Ha. Droga, quem é você? Eu sou o Deus, me chamo Flávio. Eu sou um Deus. E você quem é? Eu sou herói. Classe RS, árbitro, um Saiyajin, Um Saiyajin. vamos ver se você é forte. Toma! Ai, droga, droga, droga! Ai, vamos ver. Muito. Muita mão! Droga, quem é você? Eu sou aquele que é mais forte que você e todos daqui são um deus. Droga. Vamos em frente, seu verme. Seu verme maldito. Vamos ver se você é tão forte. Ai. Em frente. Seu desgraçado. Vamos. Não. Tu vai morrer tentando. Vamos ver se você é tão forte. Ai, droga. Seu miserável. Toma. Perfeito. Mas vamos agora eu. Ai, que cara forte. Eu sou o ser supremo neste mundo. Ai, já vi pessoas mais fortes que você. Não tente, só você cinco sem mim. Não acho que vai. E foi com poder, não foi com as mãos. Então. O que você disse? Oh! Toma. Droga. Minha vez. Me bata. Se eu bata aí. Verme. Ai, quase foi atrapalhado aqueles socos. Quase, é? Você foi atingido. Então morra! Ai, eu disse, chega. Que, mas já? Ok, então eu ganhei. Tá bom, você ganhou. Ótimo, adeus. Fui. Tchau. Deixa eu em paz.